Olá pessoal, bem-vindos ao meu canal, canal da Vale. Vamos para mais um treino em casa. Hoje vamos fazer o coxa avançado. Era para mim ter feito um treino agora esses dias, só que tava chovendo demais. Eu comecei a treinar, mas não dei continuidade. Então bora lá treinar, fazer o treino hoje. E acabei de fazer o treino da barriga lisinha, tive um pouco mais de dificuldade, pessoal, porque fiquei 2 dias seguidos sem fazer, então meu corpo relaxou. E tive mais dificuldade para fazer. Então, deixo de dica para vocês aqui. Não fiquem 2 dias seguidos. É, no domingo, eu não tô treinando e nem gravando pro canal. Aí, o que acontece? Segunda-feira, para eu ter feito, acabei relaxando e não fiz treino. Então, hoje já senti dificuldade para fazer o barriga lisinha. E vamos ver se eu vou conseguir fazer o coxas avançado. São 29 treinos, pessoal. Quer ver? São... 29 treinos mesmo, em 21 minutos, se tem bastante treino novo e é bastante a quantidade. Então, vamos ver se eu consigo, eu vou tentar dar o meu melhor, lembrando que a minha realidade, tenho 2 meses treinando em casa, né? Eu treino só com o aplicativo, então só vendo a mulherzinha aqui explicando e mostrando como que faz. Então, lembrando que um ou outro eu não vou conseguir fazer igualzinho, principalmente os mais novos, né? Que são um exercício que dá um pouquinho mais de dificuldade, né? Primeira vez fazendo, mas eu vou dar o meu melhor. Então, bora lá treinar em casa. Vamos, mulherada! Cuidar do corpo, da saúde, que é muito importante. Então, vamos, treino é gratuito, não tem desculpa para vocês não treinar em casa. Eu tenho uma nenenzinha, vocês veem que eu passo um pouquinho de dificuldade alguns treinos de treinar com ela, mas eu treino, tá bom? Então, bora lá treinar. Pessoal, coxa avançado, 29 treinos em 21 minutos. Tenha alvo as partes internas e externas das coxas para panturrilhas, deixe-as bem definidas. Então, bora lá. Então, é joelhos elevado 30 segundos, burpee, modificado 10 vezes. Esse modificado, ele não tem flexão, né? O Fernando fez no canal dele. Agachamentos 16 vezes, elevação lateral da perna deitada 12 vezes, elevação lateral da perna deitada direita 12 vezes, estocada lateral 14 vezes, elevação das pernas inferior esquerda 12 vezes, elevação da perna inferior direita 12 vezes, abdominal com salto 12 vezes, perna esquerda círculos laterais 12 vezes, perna direita círculos laterais 12 vezes, glúteos no chão esquerda 16, glúteos no chão direita 16, burpee 6 vezes. Burpee ele tem flexão, pessoal. Eu sou muito difícil nessa flexão, mas eu vou dar o meu melhor, tá? Agachamento 12 vezes, elevação lateral das pernas 10 vezes, elevação lateral das pernas deitada direita, né, 10 vezes, a esquerda também 10. Estocada lateral 12 vezes, elevação da perna inferior esquerda 10 vezes, elevação lateral da perna inferior direita 10 vezes, abdominais com salto 10 vezes, perna esquerda círculos laterais 10 vezes, perna direita círculos laterais 10 vezes, glúteo no chão esquerdo 12 vezes, glúteos no chão direito 12 vezes, sentar na parede 40 segundos, né, acho que é um alongamento, alongamento quadríceps esquerdo na parede 30 segundos, quadríceps direito na parede 30 segundos, alongamento borboleta deitado 30 segundos. Então bora lá treinar, pessoal. Coloquei um top, pessoal, porque 3, senão meu pé... 2, 1, começo, 30 segundos, joelhos elevados, mantenha a parte superior do corpo reta, metade do tempo, 10 segundos restantes. Faça este exercício.
Fiz 20 porque eu achei que não tava pegando. Senti um pouquinho de pegar. Oi, bebê. O que você tá aprontando? Jogou tudo laranja no chão. Não, assim não, filha. Neném? Não. Tá esfregando a laranja. Salto. Assim.
assim. Então, pessoal, esse eu acho que ele é assim, ó. Eu acho que ele é assim. Mas aqui, eu acho que a perna tem que ser até o meio. O agachamento até o meio. Então, vou tentar fazer. São quanto? 12 vezes. 3, 2, 1. Começo. 12. Abdominais com salto. Mas depois eu contei até 12. Tenha um descanso. Próximo. 12. Perna esquerda, círculos laterais. Eu acho que eu tô indo bem, tá? Eu achei que eu não ia aguentar fazer nada. Então, 12 vezes círculos laterais. É, perna esquerda. Esse é assim, três, mas se você segurar aqui, dois, ele fica mais, ele pega mais. Então, bora lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tenha um descanso. O próximo. 12. Perna direita, círculos laterais. Qual é o descanso desse? Começo. 12. Perna direita, círculos laterais. Bel, vou fazer o contrário. Não põe no nariz. Passa a mão suja no nariz. Tenha um descanso. O próximo. 16. Glúteos no chão esquerda. Que chique. Oi, filha. Ei. Opa! Mamãe chutou a mão na cama. Melhor nós parar de brincar com a bola, Bel. Três, dois. Começo. 16. Glúteos no chão direita. Thank you.
Maria. Dá de cabeça, Bela. Tá. Então vai vir cá. Só não taca lá na câmera lá, tá? Já faz o nenenzinho, tá? Faz o nenenzinho, tá? Olha o nenenzinho que tocou. 3, 2. Ai, ai, ai. Começo. Esse tem muito chato. Vai, chutou. Chutou. Faz o nenenzinho, tá? Querer fazer amanhã o mesmo exercício, será que ele vai dar os mesmos treinos e a mesma quantidade? Vou dar uma olhadinha. Vou dar uma olhadinha depois, não. 3, 2, 1. Começo. 12. Agachamentos. Então, bora lá. Pernas na direção do ombro. Ele tentava passar dentro da planta dos pés, né? E agachar até o meio, até em direção dos joelhos. Agora, ó, e a coluna reta, na máxima. Então, lateral das pernas deitadas esquerda.
quatro vezes, seis cada lado, pessoal, estocada, tá bom? A estocada você tem que ficar com o pé, tentar ficar com o pé com a ponta pra frente. Na nossa descoberta. Três. Então, dois. Tentar agachar até o joelho, né? Isso. A gente tem assim. Estocada lateral. Seis. Cada lado. Eu esqueci de desligar minha máquina de lavar, daí ela tá fazendo bastante barulho, pessoal. Eu acho que tá fazendo mais barulho do que eu falando, né? Não tá muito saindo o meu som, né? Vou lá, o descanso já. Pessoal, ela arrancou, olha só. Que dó. Que dózinho do morango. Essa bela dele não tem jeito. Tirou o molango em verde. Judiação dos molangos. Não vai crescer, ninguém não vai comer molango maduro. Três. Dois. Começo. Dez. Perna esquerda,
farinha do morango. Não, é pra mexer lá. Não, não, não. Vou agilizar, pessoal, porque minha neném aqui, acho que ela tá sentindo. Eu dei laranja, ela só estragou a laranja, vocês têm que ver lá, ela estragou no chão. Depois eu mostro pra vocês. 3, 2, voltou o sol. Começo. Mais no chão. Metade do tempo.
Aqui, pessoal, então o treino deu 18 minutos e 40. Foi um tempinho bom. Então, pessoal, foi um treino muito bom. Caraca, fiz bem certinho. Gostei do treino. Gostei do treino. Eu achei que eu não ia conseguir, não ia dar conta, mas eu acho que eu tô com as minhas coxas mais fortes dos últimos treinos. E tá bem mais resistente. Eu tô conseguindo fazer todos os treinos. Nossa, eu achei que eu não ia conseguir fazer os treinos. Consegui fazer até um pouquinho mais. E amanhã eu vou fazer um teste pra ver se o aplicativo ele dá os mesmos treinos se você quiser treinar mais uma vez ele. É, e a quantidade se é a mesma. Porque como ele não tem ali pra você selecionar vários dias, e eu tô pegando o jeito do aplicativo ainda, né? Eu não tenho ainda tudo, não sei ainda bem certinho como ele funciona. Então, eu tô aprendendo com os dias que eu tô treinando. Então, é um aplicativo que eu tô 2 meses fazendo treino. Mas eu tô aprendendo fazendo os treinos, né? Então, assim, teve muitos treinos que eu fui perceber depois que era só um dia. Mas eu não sei ainda se você quiser repetir ele, se fica a mesma quantidade ou se ele muda, né? Se aumenta, se muda algum exercício, né? Então, pessoal, eu esqueci de desligar a máquina de lavar. Atrapalhou um pouco no vídeo, mas minha nenenzinha tá xarota agora. Vamos, nós já vamos brincar. Aí, pessoal, ó. Eu tô lavando várias roupinhas de bebês meninos. Lavando várias roupinhas de bebê menino. Mas não, pessoal, não tô grávida, não. É que eu tenho um brechó, eu abri um brechó há poucos dias. E então eu tô lavando bastante roupinha pra mim pôr no meu brechó, tá bem? Então, pessoal, se gostaram do vídeo, deixa um joinha. Se inscreve aqui no meu canal, pessoal. Venha fazer exercício comigo em casa. São treinos rapidinhos pra cuidar da saúde do corpo. Então, é gratuito. Vocês não pagam nada. Não tem que ir pra academia. Se vocês não têm condição de ir pra academia, se a academia é longe, faça treino em casa como eu, tá bom? Então, tchauzinho. Até o próximo vídeo. Eu vou atender minha neném agora. Aqui, ó. Ela tá no carrinho. Ela quer que eu fique, porque eu vou brincar com ela no carrinho, né, Bebela? Você quer brincar com a mamãe no carrinho? Você quer? Minha japinha linda. Pessoal, não sei. Ela nasceu meio japinha assim mesmo. Não sei por quê que nasceu meio japinha. Você puxou a mamãe, você puxou o papai. Você puxou os dois juntos. Né, meu bem? Mas tá bem, pessoal. Então deixa um like pra mim aqui. Tchauzinho. Até o próximo vídeo. Vou brincar um pouquinho com ela.